Experimentando peixe cru pela primeira vez. Mano, Vai. Vai, mano. Vai. os agentes de lado. Vai, meu filho. Você vem dizer que delícia. Sente o gosto. Sente o gosto, põe na boca. Isso. Põe na boca logo, pode ser. Isso, mastiga. Mastiga ele. Mastiga, cara, gostoso, pô. Olha pra mim. Mastiga, mastiga. É muito... Tá gostoso demais. Não, eu não gostei. Não gostou? Hã? Bebe coca. Bebe coca pra descer. Nossa, vai gelatina, mano. Vai, meu, bebe coca pra descer. É, gostoso. É o salmãozinho cru. E...